Cara, sinceramente, eu tava com esperança ainda, velho. Eu tava com esperança que esse jogo não ia atrasar, mas não deu, velho. Sinceramente, eu achei que a Rockstar iria provar pra gente que todo mundo tava errado. Que eu sempre falei aqui, né? A Rockstar tem um histórico de sempre atrasar os jogos. Já aconteceu várias vezes. E cara, sinceramente, eu achei que, independente da estratégia da Rockstar, que esse jogo não ia atrasar, mas atrasou, velho. E cara, é oficial mesmo. A Rockstar, pra quem não sabe o que eu tô falando ainda, né? Foi anunciado oficialmente pela Rockstar que o jogo está adiado para a primavera de 2018. Pra quem não sabe, primavera vai entre o dia 20 de março ao 21 de junho. Então, cara, a gente pode possivelmente esperar até junho pra poder finalmente jogar o Red Dead Redemption 2. Isso se não tiver mais atraso. Mas, cara, a gente não gosta, eu não gosto disso, de atrasar. Pô, todo mundo tá na expectativa pra jogar esse jogo. Mas, cara, de outra forma também, eu tenho que, tipo assim, reconhecer o que a Rockstar tá fazendo. Porque eles anunciaram pelo Newswires dele, né, pelo site deles, e eles falaram que, desculpa desapontar as pessoas, mas a gente acredita que realmente a gente só pode lançar um jogo quando o jogo tá realmente pronto. Então, cara, a Rockstar tem um histórico de fazer jogos excelentes e também tem um histórico de atrasar, certo? Mas desde que eles façam um jogo bem feito, apesar que a gente não gosta dos atrasos, também eles estão de parabéns. Eu prefiro que atrase, ainda que eu não goste, mas eu prefiro que o jogo atrasa, mas que seja um bom jogo, velho. Mas pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, atrasou. Então, galera, infelizmente era isso. Que nem eu falei no vídeo que eu acabei de colocar. É incrível isso. Eu fiquei uma semana sem colocar um vídeo. E quando eu coloco, são 3 vídeos num dia só. Eu coloquei um vídeo agora, horas atrás, falando do novo anúncio da Ubisoft do Far Cry 5. E possivelmente a Rockstar tava esperando, né? Eu falei no vídeo que a Rockstar poderia estar esperando um anúncio da Ubisoft para poder anunciar algo sobre o Red Dead Redemption 2. Incrível que a Ubisoft anunciou o Far Cry 5 e a Rockstar no mesmo dia anuncia o atraso do Red Dead Redemption 2. É por isso que eu falo, cara. Às vezes eles estão por dentro de coisas que a gente não sabe, sinceramente. Pelo menos a Rockstar nos deu algumas imagens do jogo. E também eles falaram aqui no que eles escreveram no site deles, que eles estão planejando passar novas informações no verão desse ano. Deixa eu ver se é isso mesmo que tá escrito, né? Isso, eles estão excitados para nos dar mais detalhes sobre o jogo no verão desse ano. Então, mesmo que o jogo só seja lançado na primavera do ano que vem, na primavera que eu falo, é lá no hemisfério americano lá, né? Então, entre março a junho de 2018, mas no verão, eles estão dizendo aqui que vai passar mais informações sobre o jogo, no verão também, é no outro hemisfério que tá fora do Brasil, né? Que seria agora mês que vem, né? Mês que vem, junho, julho, agosto, é verão. Então, cara, pelo menos eles nos deram algumas imagens sobre o jogo, que tá fenomenal, muito, muito lindo essas imagens. E agora eu vou dar uma analisada básica, por isso que o nome, o título desse vídeo tá parte 1, porque eu vou só analisar basicamente, porque eu acabei de ver isso aqui também.
Então eu tenho que analisar, eu tenho que ver todos os detalhezinhos. Às vezes você vê uma coisa e depois você nota outra coisa. Então essa é a primeira parte. Depois eu vou fazer uma mega análise dessas imagens. Mas agora a gente vai acompanhar junto e dar uma analisada aqui no que a gente vê nessas imagens, beleza? Então vamos começar logo com a primeira imagem aqui. Que, cara, essa imagem é a noite, né? Claro. Olha só a iluminação da lua no chão, cara. Olha a sombra dos cavalos ali, dos animais. Olha que coisa linda. A gente viu uma imagem também no trailer do Red Dead Redemption 2, que era a noite. Foi impressionante. E também essa imagem aqui é impressionante. A gente vê, mesmo no escuro, na noite, a iluminação. E, cara, antigamente as pessoas que viviam no campo, na roça, na fazenda, não tinha iluminação, cara. Era a luz da lua que iluminava o caminho deles. Que normalmente o banheiro era do lado de fora da casa, no sítio, né? E era a iluminação da lua que iluminava todo o campo. E a gente vê aqui muito bem essa iluminação da lua. E aqui a gente vê quatro peão, né? Eu sei que muita gente já vai logo dizer que possivelmente vai ter quatro protagonistas no jogo, mas eu acho que esses quatro pessoas que a gente vê nessa imagem são talvez os antagonistas, né? São os inimigos ou pessoas que estão perseguindo o protagonista. Eu acho que é isso, porque essas pessoas que a gente vê, não dá pra ver claramente, né? Mas não parece ser as mesmas pessoas que a gente viu, se bem que tem alguma semelhança nos chapéus e tal, mas possivelmente não é aquelas pessoas que a gente viu na imagem que a Rockstar nos mostrou quando eles anunciaram o jogo. Não sei, como eu disse, eu acabei de ver essas imagens, eu tenho que analisar exatamente. Então a gente vê aqui quatro peão, cada um com um cavalo de um estilo diferente. Esse cara aqui do canto parece ser mais um, tipo um inglesinho, né? Mais educado. Possivelmente a profissão dele é um médico, sei lá, né? Mas ele parece estar bem mais vestido ali. Os outros três parecem ser mais rústico, né? Mais peão mesmo da pesada. Mas o que se destaca aqui nessa imagem é a iluminação da lua, as estrelas, as nuvens um pouco carregadas ali. E você vê que a, como é que fala, né? Você vê o nível das nuvens também, né? Tem parte que as nuvens estão mais carregadas, outras partes que a nuvem já está mais lisinha. Muito, muito linda essa imagem aqui. Essa outra imagem, cara, tem muita coisa para analisar aqui, mas esse peão que tá aqui de costa, logo no centro da imagem, eu acho que esse peão aqui é o protagonista do jogo. Eu acho que ele é o protagonista do jogo, porque esse peão aqui que a gente vê aparenta ser o mesmo que a gente viu na imagem no trailer, né? Que ele tá lá no meio do fogo, é a mesma roupa, o mesmo estilo. Eu acho que esse é o protagonista principal. E mais uma vez eu disse, mesmo que a Rockstar tenha colocado três protagonistas no GTA V, eu acredito que o Red Dead Redemption 2 vai ser um protagonista, e eu acho que esse peão aqui é o protagonista principal do jogo. A gente vê que a Rockstar tá colocando bastante atenção nele. No trailer do Red Dead Redemption 2, logo na primeira cena a gente vê um peão, depois a gente vê possivelmente a mesma pessoa no meio do fogo ali. Então eu acho que alguma coisa aconteceu com ele. E naquele fogo ali, foi alguma coisa que aconteceu com ele e talvez ele tá atrás de vingança, não sei. Mas eu acho que esse é o protagonista principal. E a gente tem alguns NPCs aqui do lado, né? A gente vê que as imagens do cavalo também, a roupa desse peão aqui principal, você vê algumas armas diferentes, depois eu vou analisar com mais detalhes. Presta bastante atenção nas dobras do chapéu dele, é importante que a gente vai ver coisa parecida nas próximas imagens, né? E olha, presta atenção aqui no cabelo, na cor do cabelo desse peão aqui. A barba dele, o estilo, que aparece de novo em outras imagens, né? Então a gente vê aqui algumas lojas, né? Parece bastante um armadilho, mas não é o armadilho aqui nesse lugar, né? Tem o salão ali, né? Tipo um bar.
Aqui fala, tipo, quartos para alugar, como tinha no primeiro Red Dead Redemption, que o John Marston podia alugar alguns quartos, ou ele podia comprar propriedades pequenas, né, para ele dormir ou trocar de roupa, salvar o jogo. E aqui é um lugar para alugar, né? Então, possivelmente, o protagonista vai poder alugar esse lugar aqui, ou comprar. Aqui a gente tem, tipo, um consultório médico, né? Fala doutor aqui. Tonics, medicamento, powder. Então, como também tinha em Armadillo no primeiro Red Dead Redemption. E de novo, cara, essa foto aqui é à noite, né? Essa imagem é à noite. A gente vê muito bem a iluminação natural. Também tem a iluminação das luzes ali. Mas a iluminação natural a gente vê aqui na sombra dos NPCs. Muito bem feito, cara. Muito, muito bem feito. Então, depois eu vou dar uma analisada legal aqui, mas lembra bastante, sim, o Armadillo do primeiro Red Dead Redemption. Essa outra imagem aqui, cara, eu acho que essa imagem é o mesmo personagem e é o protagonista do jogo. Por quê? Presta atenção no chapéu dele aqui, né? Tem tipo umas duas cordinhas ali no chapéu dele, dobrando assim pra cima. Não dá pra ver muito o rosto do cara. Não aparenta ser o John Marston, não aparenta ser o Jack Marston. Ele tá com uma blusa diferente nessa imagem aqui. A roupa dele é diferente. Dois revólveres na mão, que aparenta muito outros os revólveres que a gente vai ver em outra imagem também. Não sei se ele tá num assalto a trem, parece ser um assalto a trem, ou ele pode estar atrás de alguma pessoa que parece que esse trem tá na estação, o trem tá parado, acabou de parar, alguma coisa aconteceu que o trem acabou de parar. Você vê as luzes aqui, tem alguns postes atrás aqui, o trem tá numa estação ou o trem acabou de parar, porque tem um pouco de fumaça ali, fumaça ou poeira, né? Então eu acho que esse é o protagonista do jogo. Olha o chapéu dele aqui nessa imagem, e nessa imagem também tem as duas cordinhas, dobras ali, eu acho que é o mesmo personagem. É o mesmo personagem, possivelmente o protagonista principal desse jogo. Vamos para outra agora? Cara, olha só a ambientação desse lugar. Esse lugar lembra muito Tall Trees, Great Plains do primeiro Red Dead Redemption. E naquele mapa vazado que eu já falei em outros vídeos, a gente vê que a parte de Great Plains em Tall Tree se encaixa certinho com a parte do mapa, do segundo mapa do segundo jogo, né? Então, possivelmente, essa área aqui pode ser ali perto de Tall Trees, né? Tall Trees, a tradução é árvores altas, né? E, de novo, a gente vê que é o mesmo tipo de cavalo nessa imagem. É o mesmo cavalo que a gente viu naquela outra imagem. O mesmo cavalo, a mesma roupa, mesma coisa. Então eu acredito que esse personagem aqui é o personagem principal. A gente já viu a mesma pessoa, a Rockstar tá sempre focando na mesma pessoa. A gente viu no trailer, a gente tá vendo nessas imagens, que mesmo que algumas imagens tem mais de um personagem, tem sempre uma ou duas imagens que tá sempre a mesma pessoa, o mesmo estilo de chapéu, o mesmo estilo de roupa, o mesmo cavalo. Eu acredito também que nessa imagem que a gente tá vendo o protagonista principal, possivelmente ele tá caçando ali na área de Tall Trees do primeiro Red Dead Redemption. Era uma área que tinha muitos búfalos. Búfalos eram em Great Plains, mas tinha bastante ursos, né? Ursos. Tinha bastante ursos naquela parte. Então aqui pode ser uma imagem do protagonista caçando algum animal, né? Então vamos pro próximo. Essa imagem aqui é interessante. Você vê que a ambientação do jogo é bem diferente. A gente acabou de ver uma área bastante verde, com bastante árvores. Nessa área aqui, já é uma área mais seca. Você vê que o gramado, o mato ali já tá tudo seco, bem ralo. E o que é interessante aqui é que essas pessoas têm tudo a mesma aparência. São brancos, né? Ruivos, né? Cabelo bem laranjado, a barba laranja. Então, pode ser um tipo de uma gangue, não parece ser os xerifes nem nada disso, né? Mas parece ser uma gangue e possivelmente essa carroceria aqui pode carregar algum prisioneiro ou pode ser
uma carruagem que eles usam para atacar também, porque tem espaço ali para poder colocar o cano da sua arma ali, do seu revólver. Então eu acho que esse grupo de pessoas nessa imagem aqui são é alguma gangue. É parte de alguma gangue e eles estão transportando alguma coisa. Ou é um presidiário, alguém que eles acabaram de capturar. Aqui tá numa área bem diferente que a gente viu na imagem passada. É uma área mais seca, já tá bastante ensolarado. E cara, cada detalhe, você vê a musculatura dos cavalos ali também, é coisa linda. Essa imagem aqui não mostra muita coisa, né? Assim, logo de cara. Mas, como eu disse, já é outra área no mapa, né? Tem ali um riozinho passando ali, a ponte onde o trem passa. Ali, cara, eu não acho que isso aqui é uma casa, pode ser alguma loja de algum tipo, né? A gente vê algumas aves ali, que como tinha também no primeiro Red Dead Redemption, o Joe Marston podia caçar as aves, né? Então tem bastante aves, a gente vê um trem numa ponte, gráfico muito lindo mesmo. Se for isso que a gente for ter no jogo real, a Rockstar tá de parabéns em relação aos gráficos, né? Essa imagem é interessante, por quê? É a mão de uma mulher, cara. Essa aqui é uma mão de uma mulher, claramente, né? A gente vê os anéis e as armas, você vê que é uma arma bem estilosa, né? E possivelmente essa pessoa que tá com essas duas armas, esses dois revólveres, é alguém com dinheiro. Filha de um fazendeiro, mulher de um fazendeiro, é alguém com dinheiro. Porque a gente vê ali dois anéis, parece ser de ouro, né? Os anéis, e naquela época, pra alguém ter um anel de ouro, naquela escassez toda, tinha que ser alguém com dinheiro. Então pode ser alguém, alguma fazendeira, filha de fazendeira. Lembra bastante, eu sei que não dá pra gente ver muito, a gente só tá vendo duas mãos ali, né? Mas lembra a Bonnie McFarlane, né? Nesse anel aqui, parece ser um D ou um B. Se for um B, podia ser a Bonnie McFarlane. Eu não acho que é, porque no primeiro Red Dead Redemption, a gente não vê nenhum diálogo da Bonnie McFarlane falando sobre eventos que aconteceu no passado. Ela fala um pouco dos irmãos dela, né? Que muitos morreram e um virou bancário, foi para os Estados Unidos. Mas ela não conta muita coisa assim do passado. Então eu não acho que seja a Bonnie McFarlane, se bem que lembra. Essas duas armas aqui são sensacionais, isso mostra também que no jogo você vai ter bastante oportunidade de comprar outras, vai ter uma variedade grande de armas, né? Você vê que essas armas aqui parecem ser bem caras, né? Então a gente vê os detalhes ali na arma, não parece que teve alguma modificação na arma, então eu não acho que vai ter, você vai poder personalizar o seu armamento, não é de costume da Rockstar, mas também é muito, muito bonita essa imagem aqui, parece que ela acabou de atirar em alguém, não sei quem é, não dá pra ver muita coisa nessa imagem, a não ser a mão, uma mão de uma mulher, uma mão pequena, e os anéis os dois revólveres ali. Então galera, essa é uma análise breve aqui dessas imagens, eu tenho certeza que quanto mais eu olhar para essas imagens, quanto mais eu analisar, mais informação vai aparecer aí, eu vou conseguir ver outras coisas também, dá para mim também ver o que outras pessoas estão falando sobre essas imagens, mas normalmente quando você vê a primeira coisa, normalmente é o que é, quando você começa a pensar demais, já começa a embananar tudo, aí já não dá certo. Mas cara, moral da história é, o Red Dead Redemption 2 foi adiado para a primavera de 2018, então tem uma possibilidade que a gente pode jogar o Red Dead Redemption 2 em março de 2018 ou até junho de 2018. Ah, velho. Mas tá bom, cara, tem muito jogo aí que vai ser lançado, Far Cry acabou de ser anunciado. Vamos ver aí na E3, vai ter bastante informações sobre novos jogos. Esse ano vai ter bastante jogo novo aí. Mas é triste, velho. É triste, porque a gente esperou esse tempo todo. É o que eu digo, cara. Eu falei antes, né? Se esse jogo tá atrasado, por que que a Rockstar ainda não anunciou o atraso? No vídeo que eu coloquei hoje, eu falei que talvez a Rockstar tava esperando
Talvez eles sabiam de alguma coisa e estavam esperando um anúncio da Ubisoft ou de outra empresa para poder anunciar alguma informação. E cara, a Ubisoft anunciou, pronto, a Rockstar anunciou o atraso, né? Também tem o Call of Duty que vai ser lançado. Então, às vezes, a Rockstar tá fazendo isso por motivo financeiro. Eu também entendo, cara, porque, cara, pra fazer um jogo dessa magnitude, tem muito dinheiro envolvido, muito investimento, e eles têm que ganhar dinheiro com isso também. Eu só espero que, como eu já falei várias vezes, eu só espero que a história desse jogo seja boa. Eu espero que a Rockstar não se concentre só na parte do multiplayer, na parte online do jogo, mas que eles se concentrem na história. E pelas imagens que eu tenho visto aqui, pelo trailer que a gente teve, eu acho que é só um protagonista mesmo, e isso vai ser bom porque dessa maneira a gente consegue se envolver com o personagem. Beleza, galera? Infelizmente é isso. Muito obrigado por assistir esse vídeo. A gente se vê no próximo. Até mais.